Se você é terapeuta ou profissional da saúde e quer dominar técnicas de acupressão que elevam seus atendimentos e aumentam seu reconhecimento e seu faturamento, já começa a me seguir aqui, porque todos os dias eu compartilho conteúdos práticos que transformam os seus resultados e dos seus pacientes. Ah, e se você não é da área da saúde, mas quer aprender a se cuidar ou cuidar de quem você ama através da acupuntura sem agulhas, esse perfil também é para você. Me segue aqui.